Olá pessoal, eu sou o deputado federal André Janones, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal e hoje eu vou explicar para vocês como realizar saques em dinheiro através do aplicativo Caixa Tem. Essa informação vai principalmente para aquelas pessoas que já tiveram os benefícios aprovados e agora vão poder, a partir do dia 27, se dirigirem até as agências da Caixa Econômica Federal para realizar o saque dos valores. Dia 27 está liberado o saque para quem nasceu em janeiro e fevereiro, dia 28 para quem nasceu em março e abril, dia 29 para quem nasceu em maio e junho, dia 30 para quem nasceu em julho e agosto. Aí a gente tem o feriado do dia 1º, depois sábado e domingo, e no dia 4 de maio está liberado para quem nasceu em setembro e outubro. Finalmente, no dia 5 de maio, para quem nasceu em novembro e dezembro. E como que você vai proceder para realizar o saque desses valores a partir das datas que eu mencionei aqui? Não vai ter necessidade de ficar na fila do banco, não. Você vai entrar no seu aplicativo Caixa Tem e, a partir desta data que eu mencionei, por exemplo, se você nasceu em janeiro ou fevereiro, já a partir desse dia 27, segunda-feira, você vai entrar no aplicativo Caixa Tem e lá terá a opção saque. Então você vai clicar na opção sacar. Quando você clicar nessa opção, vai ser enviado para o seu SMS, através de uma mensagem de SMS, mensagem de texto, no seu celular, no celular que você cadastrou na hora de se inscrever para receber o auxílio, vai chegar lá uma mensagem, um código, uma senha. Você vai no caixa eletrônico da Caixa Econômica Federal, vai digitar essa senha e sacar os valores. Vai estar disponibilizado também o saque através das lotéricas, mas também através das lotéricas será preciso que você informe esse código, tá bom? Eu sou o deputado federal André Janones. Dá o gostei aqui no vídeo, clica aí no joinha, se inscreve no canal e a gente volta com mais informações para vocês.